Um grave acidente com vítima fatal foi registrado aqui na BR-222, na entrada do município de Domingos Mourão. Segundo informações apuradas pela nossa reportagem do Piripiri Repórter, a vítima, identificada como Valdiná, de 58 anos, vinha com a sua família, ele e mais três pessoas, ou seja, quatro pessoas dentro do seu veículo, até a capital Teresina, onde eles moram, que fica na região do Disseu. Quando, segundo algumas informações aqui repassadas pela nossa reportagem, havia um caminhão na frente, né, do carro de passeio que eles estavam, quando uma peça do caminhão se soltou e atingiu frontalmente, né, a vítima, que foi o Valdiná. A gente vai caminhando aqui porque aqui você tem as primeiras imagens do acidente. O carro sofreu então esse acidente nesta região e veio a se chocar aqui na placa do acostamento. Como você observa no fundo, o carro só foi parar perto de uma árvore, tá bom? A gente vai aqui conversar com o capitão Santos Silva, da equipe do Corpo de Bombeiros Militar do município de Piripiri, que foi acionado para essa ocorrência. A gente destaca aqui que foram acionados a Polícia Rodoviária Federal, a PRF, o SAMU e o Corpo de Bombeiros. Capitão, muito boa tarde para o senhor. A princípio, a equipe foi acionada para poder fazer um resgate de que a vítima estaria preso às ferragens. Boa tarde. Quatro vítimas. A princípio, fomos resgatados via telefone e nós chegamos aqui. São quatro vítimas. Uma foi para o hospital e tem duas no carro do SAMU. Certo? E a terceira está morta ali, exatamente com o motorista, que perdeu a condução e veio a bater numa árvore e veio a morrer no momento do acidente. Uma vítima foi identificada como Valdiná, de 58 anos, que tinha como profissão motorista. Ele estava vindo do estado do Ceará até a capital Teresina. Positivo, positivo. Está aí, como você pode ver, a situação dessa aí, certo? E a gente só vem esperar o pessoal da Polícia Civil fazer a perícia. E nós estamos esperando o carro da Polícia Civil. Bom, a princípio, o trabalho do Corpo de Bombeiros foi exatamente esse, de vir até o local e resgatar as vítimas. A expectativa é que todos estivessem com vida. Positivo. Olha, quando a gente vai uma ocorrência assim, eu fico triste quando não dá para a gente conseguir salvar as pessoas que estão nas ferragens, sabia? Mas é isso mesmo, nosso serviço é esse mesmo. Certo? Estamos aqui para cuidar e vir. No nosso Corpo de Bombeiros, estamos aqui para fazer nosso trabalho. Nosso primeiro atendimento, certo? E um trabalho que é diurno. Diurno. É 24 horas. É 24 horas. Nós estamos uma equipe maravilhosa, uma equipe boa, certo? Estamos aqui na cidade aqui de próxima a Domingos Mourão. Serve de distância de uns 20 quilômetros de Piripiri, certo? Essa tragédia. O pessoal são lá de próximo de Seu, Parque Jurema, certo? E veio morrer só o motorista. Somente o pai da o pai da cidade. Que vieram com ele. A mãe e os dois filhos se salvaram, graças a Deus. Vamos se aproximar aqui, deixa eu pegar aqui mais de perto as imagens. A princípio, né, o que os populares falam, né? Porque a gente chegou aqui e tem informação de que a peça, né, de um caminhão se soltou e acabou chocando no para-brisa, né, do motorista, que chocou fatalmente com ele, que ele veio a óbito. Eu não posso afirmar, porque a população aqui que chegou primeiro presenciou, mas eu não posso afirmar que foi só a perícia que vai afirmar o que foi a causa do acidente, certo? Eu só sei que ele bateu numa placa de proteção, ali a distância de uns 10 metros, certo? E veio perder a... e veio cair no barranco. Havia quatro pessoas dentro do veículo? Quatro pessoas. As três já foram pro pronto-socorro, aqui de Piripiri. Bom, a princípio aqui que a gente pode relatar, como você vê nas imagens, né? Foi um impacto bastante violento. Muito violento mesmo. Não sei se ele dormiu na direção, não sei, ninguém pode afirmar não. A perícia que vai fazer os procedimentos deles. Nesse momento, aguardo então só a perícia, né, do ML para desvendar as causas da morte. Ok, só a perícia do ML pode dizer a causa da morte, certo? A causa do acidente, que aconteceu o acidente. Ninguém sabe não, ok? Então a gente está aqui mais uma vez, né, o pronto atendimento aqui do Corpo de Bombeiros, que ao ser acionado rapidamente chegou aqui até o local do acidente. Positivo. O bombeiro que foi o segundo a chegar. Primeiro foi o PRE, da Rodoviária Federal, depois foi o Corpo de Bombeiros. Um acidente com vítima fatal do senhor identificado como Valdiná, de 58 anos. Lembrando que ele tem como profissão motorista. Ele estava vindo da cidade de Frecheira, no estado do Ceará, até a capital Teresina, onde ele e sua família residem. Junto com ele, havia mais três pessoas dentro do carro, totalizando então quatro pessoas dentro do veículo de passeio. Infelizmente, a pancada foi bastante violenta e ele veio a falecer no local. Com as imagens de Moisés Lopes, Wallison de Jesus para o Piripiri Repórter.